Boa tarde a todos e todas, sejam bem-vindos. Hoje é o nosso último encontro do curso de formação para os colegiados INDS. Nesse encontro, nós propomos uma troca de experiência. Temos três convidados para compartilhar um pouco da atuação deles no colegiado, a experiência que tiveram também no INDE. Antes de passar para os nossos convidados, eu gostaria de passar a palavra para a pró-reitora, Tânia. Fique à vontade. Boa tarde a todos, a todas. Vocês me ouvem? Sim. Bom, inicialmente eu gostaria de parabenizar toda a equipe do NAP por ter oferecido a oportunidade para a gente conseguir fazer essa capacitação. Foi um esforço extremamente significativo de toda a equipe. É claro que não só do NAP, porque toda a Prograde foi envolvida nesse processo, mas a organização foi do NAP. Então, esse trabalho, eu já estou conseguindo identificar como uma das ações extremamente relevantes da Pró-Reitoria de Graduação, que ofereceu a toda a comunidade, no sentido dos coordenadores de curso, dos presidentes de GNDE e também de professores, né? Que nesse momento, professores e servidores, né? Técnicos, que tiveram então interesse em participar dessa capacitação. É evidente que não se esgota, né? Nós sabemos disso. Só vai falar em bicho. Muitas questões são importantes serem oferecidas, discutidas, né? Ainda por todos nós, porém, vocês hoje são os nossos, as pessoas que podem já, né, oferecer também dicas e informações aos docentes e também aos discentes, claro, né, e às pessoas que estão mais próximas do colegiado de curso. Isso é muito importante. Então, quanto mais pessoas, servidores docentes, servidores técnicos, tiverem a noção, né, têm a noção da importância da gestão, da importância dos dados para a gestão, isso é de muito valor. Então, eu agradeço toda a equipe da Pró-Reitoria de Graduação e também a todos que participaram dessa capacitação, né, que foi assim uma ampla, muito significativo o número de pessoas que participaram. Nós tivemos em todos os dias um público muito relevante, desde o início até o final, e isso demonstra para nós a importância que todos estão realmente percebendo, né, e vendo e sentindo. Da gente conhecer um pouco mais a instituição que estamos, tanto fazendo a gestão como a instituição que vivemos. Então, muito obrigada a todos e que hoje seja um fechamento muito significativo com as experiências que vamos poder, né, ouvir. Muito obrigada. Obrigada, Tânia. Vou fazer uma rápida apresentação dos nossos convidados de hoje. A nossa ideia é que eles possam compartilhar um pouco das suas experiências e que depois nós possamos dialogar aqui, uma conversa mesmo, ou mensagens no bate-papo, da forma que vocês considerarem como mais interessante. Mas nós já estivemos aqui ao longo desses oito encontros, algumas pessoas têm participado bastante, então é muito bom esse diálogo, essa troca mesmo de experiência. Então, espero que vocês fiquem à vontade e possam aproveitar o nosso encontro de hoje.
Uma das nossas convidadas é a professora Alice Fernanda de Oliveira Costa, que é engenheira geológica, professora adjunta do Departamento de Geologia e presidente do colegiado, e vai compartilhar sua experiência no trabalho de orientação acadêmica realizado por meio da tutoria promovida pelos docentes do curso. Temos também como convidado o professor Carlos Alberto Pereira, apelidado carinhosamente pelos colegas de trabalho e pelos estudantes de Carlão, que é engenheiro de Minas, professor do Departamento de Engenharia de Minas, e hoje ele vai compartilhar conosco o trabalho de orientação acadêmica, destinada aos estudantes, que ele realizou no período em que esteve à frente da presidência do Colegiado de Engenharia de Minas. E temos também a participação da professora Nancy Binda, que é farmacêutica, professora adjunta do Departamento de Farmácia e presidente do colegiado, e vai apresentar o trabalho realizado a partir dos dados da pesquisa de desenvolvimento de disciplinas junto aos estudantes e também ao departamento. Sejam bem-vindos. Vocês têm tempo de fala, podem compartilhar também a tela. A ordem da apresentação aqui foi ordem alfabética, mas nós temos liberdade, quem quiser se apresentar primeiro. Por mim, pode seguir a sua ideia, Letícia, da ordem alfabética. Ok, então, boa tarde, a todos e todas. Então, vou começar, né? Bom, meu nome é Alice, né? Como a Letícia apresentou, sou coordenadora do curso de Engenharia Geológica. Eu fiz uma pequena apresentação aqui, só para mostrar, e também uma planilha, né, que a gente utiliza na orientação acadêmica. Queria agradecer, né, o convite da Prograde. É bom a gente ter esses espaços, né, para a gente debater. Quem sabe aí vai surgir novas ideias, né? Para aprimorar aí a nossa orientação. No caso aqui, a orientação acadêmica, né, do CEGEL, ela iniciou em 2017. Hoje tem uma resolução, CEGEL, né, é uma semana que ocorre, né, de orientação acadêmica. Uma coisa, né, que é porque a necessidade que se viu de criar essa semana de orientação acadêmica, assim que a gente que é denominado, foi que antes a gente tinha o pré-requisito em blocos, né, no curso de engenharia geológica. E depois passou, né, a ser o pré-requisito lógico, desde 2012.2. No caso, essa questão do pré-requisito em blocos, né, até essa transição, finalizou em 2019.2. E o que que acontece? Com o pré-requisito lógico, os discentes, eles têm certa autonomia para cursar, né, para se matricular em algumas disciplinas sem seguir obrigatoriamente, né, os períodos um subsequente. Então, muitas vezes a gente via que os estudantes estavam cursando disciplinas do segundo período com disciplinas do sétimo. E isso acarretou, né, numa série de problemas. Então, por isso que veio, né, a proposta de criação dessa orientação acadêmica. Então, o objetivo é auxiliar, né, os estudantes nesse processo de formação. Estimulando a autonomia, né, mas sem comprometer o percurso do cumprimento dos componentes curriculares. Também a gente trabalha, né, com a prevenção da retenção e da evasão também acadêmica, porque a gente muitas vezes consegue detectar alguns problemas, né, antes que eles ocorram e não tenham mais solução. E também a gente busca estratégias de enfrentamento de desafios e problemas que possam afetar o desempenho acadêmico desses estudantes. Como que é a metodologia, né? Então, primeiro que essa semana ela é realizada na última semana do período, então durante a semana de exames especiais, pelos docentes do Departamento de Geologia lotados no CEGEL. Quando tem antes tinha quando era presencial e a gente ainda não tava ainda não tinha, né, a planilha que eu vou mostrar para vocês,
Tinha outros professores também, voluntários, que participavam, mas agora tem participado somente os professores que estão lotados no colegiado. O atendimento é individual e com duração aproximada de 30 minutos, então como que a gente faz? A gente tem uma espécie de agendamento, a gente abre a nossa agenda, os representantes discentes do colegiado, eles que marcam com os estudantes. A gente abre, né, a gente disponibiliza os nossos horários, a gente encaminha um e-mail divulgando para todos os discentes, e eles entram em contato com os representantes e marcam, né, e agendam o horário. A participação é facultativa, no entanto, a gente, dos critérios, né, estabelecidos pelo CEGEL, é que os estudantes, que não participarem da orientação, por exemplo, eles não vão conseguir quebra de pré-requisito e ou excesso de horas-aula. Foi uma maneira que a gente fez com que tivesse uma maior adesão à semana de orientação acadêmica. E tem dado certo, assim, muitos estudantes, a maioria agora, né, já é já está virando uma coisa mais, uma regra, né, digamos assim, embora tenham casos, né, a gente fala isso, mas assim, a gente não, muitas vezes a gente não consegue seguir, porque visto que alguns estudantes não têm disponibilidade. O agendamento, então, antes da orientação, esses discentes recebem uma planilha, que eu vou compartilhar aqui, né, vou mostrar para vocês. Esse modelo, então, é disponibilizado, e os próprios estudantes, eles elaboram um plano acadêmico, né, do que eles vão cursar durante o período. E aí, eles enviam com antecedência, então, quando eles chegam para a orientação acadêmica, a gente já sabe, né, qual que é o problema do discente. Muitas vezes a gente já sabe. E aí a gente ou valida ou modifica o plano conforme as informações. Então, por exemplo, o estudante ele fala, né, ah, tenho dificuldade. A gente viu que ele por algum motivo foi reprovado, né, mais de uma vez, por exemplo, em cálculo. Então a gente vai conversar com o estudante. A gente pergunta, aconteceu algum problema? Você está com dificuldade? E aí ele vai informar. A partir disso a gente valida ou não o plano que ele realizou, né? E essa planilha, ela é importante porque ela é arquivada. Então, quando chega até os pedidos de quebra de pré-requisito, muitas vezes, né, eu abro a planilha e olho o plano que o estudante realizou com, né, os professores, orientadores, né, os tutores. Aqui está essa a planilha, né? Eu vou compartilhar aqui com vocês. Vocês estão conseguindo ver? Sim. Essa é a planilha disponibilizada pelo colegiado. Então, aqui eles preenchem com o nome, a matrícula, e aqui tem toda a matriz curricular do curso, né? Então, como vocês podem ver. Nessa parte aqui, né, os estudantes, aqui tem os pré-requisitos, se eles foram cumpridos ou não. Então, né, aqui como exemplo, por exemplo, o estudante cursou todo o primeiro período. Deixa eu só apagar aqui para vocês verem. A gente já fez ela um pouco, né, automatizada aqui, né, os membros do CEGEL. Então, vamos supor, né, que eles cursaram todo o primeiro período. Então, eles colocam ok, nessa coluna, e aí já vai mudando os pré-requisitos aqui, né, os pré-requisitos cumpridos. Ou seja, ele sabe que ele está apto a cursar todas as disciplinas do segundo período e mais essas outras aqui, né? Tá vendo? Então, é essa que é a questão do pré-requisito lógico, né? Que muitas vezes o estudante puxa, né, essas matérias dos próximos períodos, e isso virava essa bola de neve. Então, uma vez, por exemplo, aqui que ele cursou, né, o segundo período todo, e é só que muitas vezes não acontece isso, né, ocorre reprovação. Então, vamos pensar aqui nesse exemplo que ele foi reprovado, né, nas do DEFIS, ou seja, aqui ele já não consegue
realizar as disciplinas aqui, fiz 110, né, e mecânica racional. E aí, no próximo período, o que que eles tendem a fazer? Eles cursam todas essas disciplinas do terceiro período e pede quebra de pré-requisito para as do quarto, né? Salientando que eles vão atrasar no curso. Então, a gente, na orientação acadêmica, a gente conversa com eles, ó, não adianta vocês pedirem esse requerimento, que vocês não vão, vai ser indeferido. Explicamos, né, os motivos, e aí a gente traça com ele um plano acadêmico. Nesse plano acadêmico, a gente mostra quais as disciplinas que eles vão cursar, né, no período, no semestre, por exemplo, 21.2, 22.1, e muitas vezes, se eles demonstram alguma dificuldade, por exemplo, com alguma disciplina, a gente mostra que fazendo, né, cursando menos disciplinas, porém, que eles sejam aprovados em todas, é melhor do que eles cursarem muitas disciplinas, não serem aprovados, e isso não vai, eles não vão conseguir adiantar a formação. A gente, né, faz um plano em determinados, não são para todos, né? Alguns não necessitam, mas a gente mostra que não há necessidade, que eles não vão conseguir adiantar ou atrasar. Muitos se surpreendem porque acham que iriam atrasar o curso e não vão atrasar, ou eles conseguiriam recuperar, né, por conta dessa retenção. E aí mostra de, assim, né, são os pontos positivos. Outra coisa também que acontece é que muitos questionam sobre as disciplinas eletivas. Então, qual que eles, né? Aqui tem a lista também das disciplinas eletivas, com todos os pré-requisitos. Então, eles questionam, por exemplo, né? Ah, qual disciplina eu quero seguir tal área? Já me decidi, eu quero seguir tal área na profissão. Qual disciplina eletiva que você indica? Então, a gente também, né, faz essa orientação. E aqui na outra aba dessa planilha tem os horários. Os horários, embora, né, muitas vezes eles modificam, mas a gente também mostra o seguinte: muitas vezes, por opção, eles não cursam, né, não se matriculam na disciplina para fazer no próximo período. E aí a gente mostra para eles: olha, não faça isso, né? Ou mesmo né, essa opção ela não é boa, porque no próximo período isso vai bater horário. E você vai coincidir horário, vai ter sobreposição e você não vai conseguir se matricular. E aí eles começam a ter essa percepção maior do curso como um todo, né? Então, só para finalizar, eu trouxe alguns números, embora os números de requerimento também diminuíram muito, mas uma das coisas também que levou a essa diminuição é por conta dessa questão do pré-requisito, lógico, né, que isso aí já é uma tendência. Então, assim, eu não trouxe aqui esses números, e também a gente teve um problema agora com a pandemia. Muitas disciplinas do departamento, elas não foram ofertadas, porque eram disciplinas de campo. Então, muitos desses requerimentos de quebra de pré-requisito foram em virtude dessas disciplinas. Então, eu não tenho um número real, assim, para apresentar. Mas eu trouxe aqui da participação dos discentes. Em 2019.2, assim, que é o que eu tenho os números, né? Os anteriores eu não tenho. A participação foram de 34 discentes. Nessa época ainda era presencial, então os estudantes eles ficavam em filas, né? No departamento esperando o outro estudante, né? Finalizar. Não tinha um tempo específico. O que acontece também que a gente tem que a gente vê é que muitos querem apenas conversar. Eles, né, eles querem, às vezes nem precisa de orientação, eles querem conversar. E então isso é uma percepção também de todos os professores, tutores, né? E aí a gente acolhe e tal. Então isso acontecia no presencial, então demorava muito, às vezes. Com a pandemia a gente passou para o online. E aí a tendência é que continue online. Antes do PLE, a gente teve a participação de 42 discentes, no período 20.1, 84, aqui 62, aqui 71, e no 21.2, 102 discentes.
Então, a gente tem visto também que tem aumentado cada vez mais e muitos têm dado um feedback positivo e informando aos outros, né, aos outros colegas para participar. Como pontos positivos, tem essa questão, né, do acolhimento e da proximidade com os discentes. O aumento também da percepção deles, né, em relação a seguir essa matriz curricular, que embora tenha um pré-requisito lógico, mas essa matriz, né, que está no PPC, ela foi estruturada para seguir uma ordem. Então, eles começam a ter essa percepção. E muitas vezes também cursando menos disciplinas, quando necessário, né? Às vezes eles estão passando por algum problema, é o problema pessoal, ou mesmo, né, com dificuldade no aprendizado, então eles veem que é melhor fazer menos disciplinas, mas eles serão aprovados, né, mais chance de serem aprovados. A prevenção da retenção, né, e consequentemente da evasão, e a diminuição no número de requerimentos, porque a gente acaba convencendo muitos a não pedirem quebra de pré-requisito ou excesso de hora-aula. A gente mostra, né, para eles que não adianta eles pedirem, primeiro que eles não vão conseguir por conta dos critérios, e eles também chegam a essa conclusão. Problemas, né, que a gente já detectou. Primeiro que não há controle se os discentes seguiram o plano acadêmico, no caso daqueles que não necessitam de quebra de pré-requisito. Acontece algumas vezes dos estudantes, eles vão fazer a matrícula e não sei por que eles optam por não seguir o plano, e chega no outro período, que quando eles voltam para a orientação acadêmica, porque acontece, né, a gente vai, abre o plano que eles fizeram no período anterior, abre o atestado de matrícula, né, e vê que eles não cumpriram, o histórico, e vê que não cumpriram. Então, assim, isso é um ponto negativo. A falta de conhecimento também, que alguns falam, mesmo que a gente faça ampla divulgação, e eles alegam, né, não fiquei sabendo, então, assim, a gente, né, isso aí é uma coisa que a gente tem tentado melhorar por outros mecanismos, e a não obrigatoriedade da participação de discentes, né, com potencial risco de jubilamento, porque, por exemplo, essa ideia, né, até que veio aqui, foi do professor Edgar, que veio da UFES, eu também trabalhei na UFES, e lá tinha isso que era no sistema, então os estudantes faziam, era informatizado, e, por exemplo, os discentes que já estavam há mais de 5 anos no curso, eles eram obrigados a cumprir o plano, então isso estava no sistema, coisa, né, que aqui a gente tem que fazer manualmente. Então, assim, isso é uma questão, né, que a não obrigatoriedade, então, muitas vezes, esses estudantes não participam da orientação. É isso, se alguém tiver alguma dúvida. Obrigada, Alice. Eu proponho de nós fazermos todas as apresentações e aí as dúvidas, as questões serem apresentadas todas no final, pode ser? Então, nós passamos para o professor Carlos Alberto. Boa tarde, é um prazer estar com vocês e passar um pouco o meu aprendizado nessa questão colegiado. Eu fiquei uns 6 anos no colegiado, fui o primeiro presidente do MBE também. Realizei as duas tarefas juntos, porque acho que uma das falhas que nós temos, antes de falar sobre orientação acadêmica, que, Letícia, eu não foi só no período, eu continuo como responsável dessa ação. Não passei para ninguém, porque ninguém quer também. Então, eu acho que dá um trabalhão danado, então eu continuo nesse trabalho de orientação acadêmica. Mas eu acho que era importante a Prograde, talvez, colocar uma definição.
qual o perfil do presidente do colegiado? Ele tem que ser produtivo, ele tem que ter no mínimo 5 anos de experiência na universidade, porque é isso que o MEC exigiu quando veio aqui. E a gente pegou, nós tivemos a primeira nota 5 da UFOP por essa razão, porque eu já tinha experiência em empresa também, sou pesquisador de CNPq, bolsista de CNPq, então isso é importante, porque até então, quem era o presidente do colegiado? É quem não estava fazendo nada. Eles pegaram. Antes, tinha um presidente do colegiado aqui que simplesmente aprovava tudo sem avaliar nada. E não tinha nem reunião direito. Então, era assustador. E não tínhamos um plano pedagógico. Nós criamos com a ajuda dos alunos. Bom, quando eu criei essa orientação acadêmica, eu tentei com professores, mas ninguém queria. Então, optei pelos alunos. Nós formamos um grupo de 6 alunos. De diversos períodos, né? E a orientação ocorre, é um projeto que está dentro do plano pedagógico. Na época, o colegiado, nós fizemos esse plano pedagógico, incluímos essa atividade para os orientadores, que são esses alunos, eles ganham um percentual de pontos que vai até se ficar 2 semestres. Não me recordo mais se houve mudança, porque eu saí do colegiado, mas era em torno de 90 horas das 200 que tinha que cumprir no, nas atividades extras, né? Naqueles AACC. E os alunos que participavam tinha 30 horas. Aí nós dirigimos para quem? Uma das coisas que eu observei quando era do colegiado, que findado o semestre, o que que eu fazia? Podia estar de férias, não importava onde. Findou, saiu as notas, eu olhava naquela relação que é disponível para o presidente do colegiado, quais os alunos que têm coeficiente abaixo de 6? E observava, me chamava a atenção os que perderam por falta. Os que perderam por falta, eu fazia questão de conversar com eles pessoalmente, aí a parte da orientação acadêmica. E tentava buscar uma saída, né? E observando isso, eu vi que no primeiro período acontece muito essa situação, principalmente nas disciplinas de geometria descritiva, cálculo. Isso varia de vez em quando, e química às vezes também. Esse semestre mesmo, já na orientação, a gente detectou um problema na química. Bom, vendo isso, eu observei que em qualquer empresa que se preze, você tem que preocupar com a chegada desse aluno. Então, a orientação nossa é dirigida para o primeiro período. Então, o primeiro período tem um encontro semanal, que a gente começa, de preferência, tão logo inicia o semestre. Aí nós convidamos, recebemos ele o primeiro dia, tem uma atividade de mais tranquilo, a gente oferece um lanche, que aí a gente mesmo é que paga, que a universidade não dispõe de recursos para isso. E nós começamos a recebê-los e informar, olha, olha o espaço qual é, onde ficam os banheiros, onde ficam os laboratórios aqui no departamento, quais as salas que vocês vão frequentar. Ao mesmo tempo, os alunos que são orientadores, que são esses 5, sempre escolhido uns que têm habilidade com algumas disciplinas do primeiro período. Tem um que é especialista em geometria analítica, outro em cálculo. Então, os alunos, além dos monitores, vai ter apoio aqui no departamento também. Nós temos uma sala aqui para alunos estudarem. Aí é oferecido para eles essa possibilidade. E optei por aluno por quê? Para orientar esses novos também na questão, olha, aonde você pode morar? Quais são as suas dificuldades? Nós aí apresentamos, se eles passarem mal, o que que eles podem fazer, aonde que eles podem conseguir apoio. Ensinamos eles dentro do programa a fazer requerimento, né? Que aí preparando, olha, segundo período, você vai ter que escolher o que que você vai fazer. Se você perdeu, calma, que dá para recuperar. Aí então tem um encontro, hoje é dia, toda quarta-feira. Tem encontro de 5 a 6. Aí esse horário foi escolhido de acordo com a disponibilidade dos alunos, né? Dos alunos do primeiro período.
E não é obrigatório a participação de todos os alunos, mas a gente incentiva por diversas formas. Palestras com ex-alunos, visitas à Fundação Gosex e à mineração. Esse semestre não conseguimos fazer a mineração. Uma visita ao centro histórico para conhecer um pouco da história de Ouro Preto, porque às vezes até muitos professores não conhecem. Estão aqui há muitos anos, às vezes não conhecem a mínima da história de Ouro Preto. Mas aí a gente faz uma visita técnica. Vamos lá, quando o Gil estava lá no museu, de vez em quando ia lá atrás dele para orientar a gente no, no, na, na parte astronômica da coisa também, para conhecer um pouco, porque aluno de engenharia tem que ser, antes de mais nada, culto também. Não basta só saber de ciência, não. Tem que conhecer um pouquinho mais, né? E aí a gente começa a identificar. Então, a gente tenta essa proximidade com o aluno de imediato, dele conhecer o espaço, dele saber, olha, uma coisa que a gente chama muita atenção: você pode tirar zero na disciplina, mas você não pode perder por falta, porque isso vai muito mal para você. Isso a gente salienta toda a aula. E a gente lembra, olha, lembrem-se, você precisa de 6 para você fazer as atividades. É estranho que a universidade ela não salienta isso, que o aluno ele não está aqui só para assistir aula, ele tem que fazer ensino, pesquisa e extensão. Ficar só assistindo aula é chato. Eu não sei como é que vocês... Tem disciplina, às vezes tem 3, 4 aulas seguidas que é proibido pelas normas, mas de vez em quando eles burlam as normas aí e colocam. É muito cansativo você assistir 4 aulas teóricas. Mesmo é chato, né? Então eu falo, olha, a gente precisa de mudar urgente essas questões. Além disso, a gente chama também a comunidade. Mostra eles os projetos de extensão que nós temos disponível. E, dentro disso, a gente busca chamar pessoas externas à universidade também, para eles conhecerem. Ó, você precisa de ter noção disso. Você precisa de conhecer a cidade. As festas, todas que tem em Ouro Preto. A gente adianta. Olha, não fica só na festa de República. Tem outras atividades disponíveis para vocês. E a gente apresenta, tem além dessa questão, tem sempre dois objetivos, então. É diminuir a evasão, e uma forma da gente diminuir a evasão é do aluno conhecer e ser bem recebido no departamento, isso é fundamental, né? Aí eles conhecem também os professores, a gente sempre oferece, dentro dessas quartas-feiras, sempre tem alguma coisa. Hoje já daqui a pouco eu tenho que sair para buscar dinheiro, porque tem que fazer, vai oferecer um café para eles hoje, extra. Aí o coordenador tem que se virar, né? Mas é uma forma de você dar um carinho e atenção para esses meninos, que a maioria é jovem, embora que tenha um rapaz lá que é quase terceiro curso que está fazendo, e ele tá vindo, fazendo questão de vir orientar, você não perde uma. Então, você vê que essa é uma das falhas que eu vejo nos cursos que tem uma evasão alta. É de nós, professores, recebermos bem os alunos, né? E a forma que eu encontrei foi essa, de usar os alunos, porque os alunos têm as ideias e sabem o caminho que eles devem percorrer. E tem dado resultado, porque, bom, para esses jovens, se eles cumprirem 75% das atividades que eles têm aqui, tem atividades diversas, além das palestras, tem alguns programas que os meninos fazem, tem uns trabalhos de laboratório que eles levam para eles fazerem também, para eles aproximarem do laboratório. Se eles cumprem essas 75% das atividades, eles recebem 30 horas, né? Para os orientadores, além deles receberem horas, eles têm uma obrigação, eles têm que escrever um artigo. Então, virou, mexeu, nós já publicamos em revista, já publicamos em congresso, mostraram aqui, COBENJ. Eu acho que todo presidente do colegiado tinha por obrigação do NAP participar do COBENJ, porque lá é muito discutida essa questão do ensino, e poucos daqui da UFOP eu sei que participam.
mas eu acho que é fundamental, porque aí você vai discutir com os outros e vai aprender o que que os outros estão fazendo, né? Então, nós temos participado sempre do COBENJ. Aqui é um dos artigos que nós apresentamos, aqui sobre... Esse é de 2021. Isso aqui é obrigação, todo semestre a gente fala. Aqui nós discutimos sobre a questão da pandemia. E olha, qual a vantagem de participar do COBENJ para o aluno? Porque aqui não é eu que escrevo, não, tá? Aqui é o aluno que escreve, eu só dou meu espetáculo. Primeiro, ele desenvolve a escrita. Isso é fundamental, que é o maior dos problemas da universidade, é a escrita, né? E a capacidade de atender. E o COBENJ, se você não escrever de acordo com as normas da BNT, não passa. Você pode ter certeza. E ele sempre tem conseguido o resultado. Então, ele desenvolve essa capacidade de escrever. E, além disso, vai se preparando, né? Aí, aqui está falando da... E aí, se vocês colocarem lá no Google, Orientação Acadêmica em Engenharia de Minas, vocês vão ver que vai aparecer vários, várias produções nossas. Uma também que saiu há pouco tempo. Esse aí foi do Entman, em 2019, e esse ano a gente já submeteu também, já foi aprovado. E vai ser agora, em 2022, lá em Armação de Búzios. E tem esse dessa revista aqui, que nós produzimos também, discutindo sobre essa questão da Covid, né? E como é que ela impactou. E que, infelizmente, a gente está preparando Nós estamos preparando um PPC que vai ter que ser todo reformulado, porque as minas estão reformulando. O pessoal está vindo trabalhar em casa, só parte que vai trabalhar nas minas. Será que nossas disciplinas estão preparadas para isso? Então, isso a gente está mostrando para os alunos que estão chegando agora também. Falei, olha, vocês vão impactar mais ainda. Porque se eu já podia ter aposentado há 2 anos atrás, eu estou sentindo, eu nunca imaginava ter essa possibilidade, igual nós estamos aqui agora conversando online. Isso não estava previsto na minha cabeça. Mas foi ótimo para o meu aprendizado, porque eu tive que mudar a minha avaliação. O professor geralmente só avalia com prova. Não, tive que mudar. E a avaliação foi muito legal, porque as avaliações que eu fiz, quase todas renderam 3 artigos para mim para o Congresso. Foi ótimo, já foi, caiu na caixinha. Os meninos falam que adoram um artigo, mas fazer o quê? É fundamental você desenvolver a escrita e a capacidade de aplicar. E parar com essa coisa só. Então, a orientação acadêmica me mostrou essas possibilidades. E me mostrou outra coisa: a qualidade dos nossos alunos. Nós temos muitos alunos bons no primeiro período, que às vezes ele fica perdido e fica desiludido com o departamento que ele vai, por não ser entendido. E a gente não conhecê-lo bem. Então, isso eu acho que esse trabalho de orientação acadêmica não basta ser 1 semana, 2 semanas, não. Eu acho que tinha que ser até estendido, mas aí tem que ser mais professores, né? Cada um faz o seu. Mas tem que ser com aluno. Com professor não dá. Porque um grupo de professores cada um tem um objetivo na vida, é diferente. Você colocar aluno é fundamental. E isso tem gerado para mim assim, um aprendizado que levou a criar uma disciplina, Mineração e Sociedade, porque em razão dos desafios que nós temos para lidar com a sociedade. A mineração está cheia de problemas com a sociedade. É Vale, é Samarco, é tudo que você imagina, né? E a gente tem trabalhado isso. E isso está levando, eu não sei se os responsáveis lá se vão atender, a rever o nosso plano pedagógico. Já tem uma ideia prevista aí, mas foi com ela, lamento, mas essa proposta sua vai servir para de imediato, para atender aí, o MEC. Mas vocês vão ter que rever isso urgente, porque isso que vocês pensaram, nós tivemos uma guerra, equivale a uma terceira guerra mundial, esse Covid, do meu ponto de vista, porque ele nos obrigou a mudar muito. E a universidade está lenta nisso, nós não mudamos ainda, mas pensem, vale a pena dar atenção para o primeiro período.
É fundamental. Primeiro e segundo período é fundamental. E colegiado, o presidente, na avaliação que nós tivemos do MEC, o que que ele me exigiu? Olha, você não pode dar mais que 8 horas de aula. Você tem que estar com tempo disponível para o aluno. Não é você achar que, ah, tal hora assim, assim eu posso atender o aluno. Não. Não é bem assim. Você tem que estar mais disponível. E outra coisa, tem que dar resultado. Eu acho que eu sempre cobrei da Prograde, e até hoje eu não vi, é de ter um objetivo para cada colegiado. Olha, o senhor está com 70% de evasão. Vamos tentar baixar isso para 50%? Vamos trabalhar isso para. Nós não temos isso nas universidades. Pior que não tem universidade nenhuma. Eu, pelo menos, conheço, né? Para vocês terem ideia, no último COBENJ foi discutido isso. A evasão nas engenharias é 50%. Você já pensou agora, depois dessa Covid, que valor que foi isso? Né? Então, nós temos que repensar, gente. E outra coisa, presidente do colegiado não é qualquer um. Tem que ser o melhor professor que tiver no departamento. Tem que ser o cara mais produtivo. E tem mais. Tem que. Salário não importa. Eu acho que não. Se você vai ganhar mais ou menos, mas podia até pensar nisso, que eu não pretendo ser mais presidente do colegiado. Mas devia ter uma remuneração melhor, eu acho. Mas aí vocês precisam de pensar. E é fundamental. A universidade, ela não tem plano para essas questões de evasão e retenção. Devia ter. E devia, até na hora de passar recurso para os departamentos, ser função disso. Olha, você atendeu o objetivo lá, você recebe mais. Não tem que ser essa coisa toda distribuída por igual é feito, eu acho. Mas aí está na mão de nós. Nós temos que decidir isso e tentar melhorar. E cuidado, nós temos problema sério de depressão desses meninos, tem que dar atenção para eles sim. O professor não pode ficar só dando aula, não. Tem que ter tempo para conversar com o aluno. Mesmo que seja a conversa simples mesmo, precisa da gente trabalhar isso. Precisamos trabalhar com a comunidade, porque a engenharia só serve se servir para a comunidade. A função nossa é melhorar a qualidade de vida dos outros, não é só a parte técnica. E, sei lá, eu acho que eu tenho tanta ideia, mas maluca, mas vai lá. Depois vocês pensam aí, porque colegiado é muito importante dentro da universidade. E ele inclui tudo. E eu acho que não é dado devido atenção a esse colegiado. Ele tem que trabalhar com números. Então, isso que eu fico bravo. Porque quando eu deixei o colegiado parar de fazer isso, de ver, olha, findou o semestre, como é que estão seus alunos? Quantos perderam por falta? Esse cara precisa de atenção. Não brigar, tá? É de oferecer um apoio para melhorar essa questão. Aí fica isso para vocês aí. Eu, quando eu fiz isso, eu não era um bom presidente, não, mas eu tentava ajudar na medida do possível. Eu saí quando eu não estava aguentando mais por causa desse negócio de. Toda hora chegava na minha sala com depressão ou ansiedade, rapaz, estava muito pesado. Agora, se você não fizer isso, se você não sofrer isso, sinal que você não está sendo presidente do colegiado, não. Você está só assinando os documentos lá e não sabe nem a quantas anda a questão do departamento. E razão nossa na universidade é o aluno. Não tem outro. Nosso produto é o aluno, não é artigo, não é nada. O artigo que eu falei com vocês aí é só motivação para eles escreverem apenas e desenvolverem. Agora, o maior produto que nós temos são os nossos alunos, não tenho a menor dúvida. E temos que trabalhar bem nisso. Obrigado, Letícia. E a vocês que me ouviram. Carlão, nós te agradecemos pelas ideias, pelas contribuições. Eu fiz algumas anotações, quero falar algumas coisas, mas vou esperar para o final. Vamos passar então a palavra para a professora Nancy. Eu acho que a minha internet está um pouco lenta. Eu estou aqui no 4G porque não funcionou da UFOP. Então, boa tarde a todos. Eu vou fazer uma breve apresentação.
Então, já é possível visualizar a tela no formato cheio? Então, obrigada. O NAP me convidou para falar um pouquinho sobre os resultados da pesquisa de desenvolvimento de disciplinas no curso de farmácia. Eu assumi o colegiado de curso em 2020, e quando eu assumi, como o professor Carlão disse, eu gosto um pouco de números, para eu entender um pouco com que eu estava lidando. E, na verdade, a pesquisa de desenvolvimento de disciplinas, eu já tive uma experiência como coordenadora de curso, não dentro da UFOP, ele sempre foi um norteador muito importante para as decisões serem tomadas tanto de forma imediata para soluções e problemas corriqueiros, mas bem como para decisões daí ao longo prazo do curso. Então, de acordo com a Lei 10.861 de 2004, que instituiu os SINAIs, a Comissão Permanente de Avaliação é uma comissão obrigatória dentro das universidades, sejam de ensino público ou privado, e ela tem a função de conduzir os processos de avaliação internos da instituição para sistematizar e para que possa prestar essas informações ao INEP e também, de uma certa forma, utilizar esses dados para o melhor planejamento e adequação dos cursos. Então, eu observo que, através da pesquisa e desenvolvimento de disciplinas, a gente acompanha o próprio desenvolvimento, o aprimoramento da prática docente, e também é um sinalizador importante aí, principalmente nesse momento que a gente está passando pela reforma dentro do projeto pedagógico do curso, né, com a necessidade da inserção da curricularização da extensão. E essa curricularização para o curso de farmácia está sendo um fato desafiador, porque a gente já tem um curso que ele ultrapasse mais de 20% a carga horária mínima preconizada pela nossa DCN. E aumentar essa carga horária tem o fator de custo para a universidade, mas também tem o fator que envolve um curso que sai muito fora dos padrões da formação de um profissional farmacêutico. Então, observar como essas disciplinas são desenvolvidas, a percepção do aluno, a percepção do docente, é um importante fator orientador e nós estamos utilizando aí como informações para reforma do projeto pedagógico do curso. E aí eu fui, quando eu fui pegar essa informação, eu verifiquei dentro do site da Prograde, tem uma página dedicada aí que tem dados, né, ao longo do histórico, bem longo, mas eu peguei 19.1 para frente. E aí, quando o meu interesse principalmente era na avaliação por parte dos discentes, e lá, como os dados, nós temos vários departamentos que ofertam disciplinas para o curso de farmácia, e então eu não consegui pegar os dados de todos os departamentos porque não tem essa identificação do discente específico para o curso de farmácia. E foi até um pedido que eu fiz ao NAP, né, e à Prograde para fornecer essas informações, só que é um dado ainda que é difícil de extrair na forma que ele é registrado. Então, eu peguei os dois departamentos que ofertam disciplinas praticamente para o curso de farmácia. Oferta para alguns outros cursos, mas não é tão insignificativo na carga horária e no número de disciplinas. E aí, para minha surpresa, quando eu olhei em 2019 e 1, nesses dois departamentos muito importantes para o curso, que compõem mais 70% da carga horária, a participação de discentes era em torno aí de 20%, 2019 e 2. No PLE, em um departamento, nenhum aluno respondeu referente a esse departamento, e no DEFAR foi em torno de 9%. E aí eu peguei nessa fase, o colegiado, e eu comecei aí a primeira estratégia. Para que eu tenha representatividade e para que seja algo efetivo, é necessário fazer uma campanha em que os discentes passem a observar e ter essa pesquisa de desenvolvimento institucional como uma ferramenta importante para as melhorias ao longo do curso, para a gente identificar os nossos gargalos e para melhorias no curso. E aí eu chamei o CALF, que é o Centro Acadêmico Livre José Badini, o CALF JB, do curso de farmácia, e nós fizemos uma campanha.
E aí, de uma forma expressiva, nós conseguimos aumentar para uma média aí de 38% de participação. Hoje, o curso de farmácia, ele é o curso que mais tem participação, representatividade na CPA dentro da Prograde. Isso foi informação entre todos os cursos da UFOP, e essa informação foi repassada pela Prograde. Aí nós achamos que estava bom, né? Efetivamente. Não fizemos essa campanha de forma tão agressiva como foi em 2020. E nós tivemos uma queda desse número, mas esse semestre letivo nós já estamos fazendo essa conscientização desde agora da importância dessa participação. Então, na minha visão, é muito importante incentivar, e eu acho que o colegiado, juntamente em conversa com os departamentos e com os centros acadêmicos, realizar esse incentivo para a participação dos alunos, para que esses dados sejam fidedignos do que está ocorrendo efetivamente. E aqui eu coloquei só um resultado, não para a gente analisar esses números de forma detalhada, que isso é função aqui do curso de farmácia, mas só para a gente observar e para fazer uma sugestão para a CPA aqui da UFOP, porque tem muitos assuntos, as perguntas que são direcionadas aos docentes não são as mesmas do que aos discentes, mas têm similaridades. Por exemplo, a questão 1, tanto da pesquisa para o docente quanto para o discente, trata sobre o plano de ensino. E aqui eu quero trazer a observação que nós verificamos no curso de farmácia, que a visão do aluno, ela é muito melhor do que a visão do professor sobre o mesmo quesito. Então, nosso aluno considera que a apresentação do plano, que essa organização e toda esse assunto que envolve o plano de ensino, na visão do docente, 59% considera muito bom, e do docente, 15%. Não, E sim, aí, só oi. um minuto. Tá, para nós estamos visualizando só a primeira tela, que é Nossa do Senhora, título. então, ai, desculpa, eu tô com esse problema aqui. Eu vou mudar o formato de apresentação. Eu mostrei já uns dois gráficos, eu já estava em terceiro gráfico. E aqui eu vou apresentar uma janela, porque o meu computador está dando uma certa incompatibilidade às vezes e não está passando. Então, só trazendo aqui essa informação, agora conseguem visualizar os gráficos? Sim, estamos vendo a tela do histórico de participação dos alunos do curso de Ótimo. farmácia. Então, esse foi o histórico que eu falei anteriormente e que fez a decisão também para a gente voltar com essa campanha mais efetiva e que ela ocorra sempre próximo do período que essa avaliação está aberta. E aí, são esses gráficos que eu trago para vocês, que a equipe do NAP, quando eu pedi esses dados, eles prontamente realizaram e entregaram esse relatório de uma forma mais detalhada, e nos auxiliaram para chegar nesses dados. E aí, dentro desses quesitos que são avaliados, a gente avalia aí desde plano de ensino, domínio de conteúdo por parte do aluno, disponibilidade de professor, metodologias utilizadas, recursos utilizados, volume de atividades propostas, incentivo à participação na sala de aula e nas atividades acessórias, coerência entre o conteúdo e as atividades avaliativas, a disponibilidade para discutir os resultados das avaliações e o aprendizagem dos alunos. No quesito que envolve a avaliação do professor, então foi avaliado plano de ensino, carga horária da disciplina, discussão dos resultados das avaliações, iniciativa dos alunos para esclarecimento de dúvidas e quanto à disciplina, participação dos alunos durante as aulas, metodologias utilizadas, envolvimento dos alunos, nível de aprendizagem dos alunos, instrumento de avaliações, então se lhe acha adequado, e recursos tecnológicos. E aí, dentro dessa pesquisa, aqui nós temos, então, no quesito 1, tem essa visão de plano de ensino, só que aí eu até uma dica para o CPA, porque, por exemplo, a questão 4, no aluno, ela aborda a metodologia utilizada, e somente na questão 6 que isso vai abordar a metodologia utilizada. Então, analisar esse gráfico, eu tenho que ficar procurando toda hora, questão por questão,
Então, isso seria, se colocasse na mesma ordem de assuntos, fica mais fácil a avaliação. Então, quando a gente pega, por exemplo, a metodologia utilizada, o que que os alunos acharam? 48% considera que a metodologia utilizada pelo professor é muito boa. Já quando a gente avalia isso na visão do professor, que é o quesito 6 aqui, somente 26% do professor ele acha que essa metodologia pode ser classificada como muito boa. E isso foi observado também em outro departamento. Oi? Nós não estamos vendo, acredito que você está falando os dados do próximo gráfico, né? Não, ainda desse. Ainda nesse? Ah, então você me desculpa. Isso, agora sim, essa tela... Porque essa tela no gráfico vocês não estavam vendo. Não. Ai, gente, desculpa. Acontece. Eu não sei se está muito lento a minha internet, porque eu estou no 4G. Então, eu vou passar, eu vou voltar sempre para verificar. Então, quando a gente avalia esses dados, e aqui a gente pode ver, então, vendo uma tendência que eu não vou discutir, a avaliação do aluno sobre os quesitos pesquisados sempre é muito melhor do que a visão do que o próprio professor tem sobre aquela disciplina que ele ministra. E aí, então aqui estão esses elementos, está passando o slide? Continuamos vendo a tela que tem os dois gráficos. É, a minha internet agora passou. Está muito lento. Então, nesses quadros só falam esses quesitos analisados e através desse relatório também foi muito importante que nós pegamos percepções. Esse relatório foi de 2020.1, a gente não conseguiu, e 2020.2, a gente não conseguiu ainda analisar o de 2021.1, porque nós tivemos percepções positivas também. Porque o que, que aconteceu também no final do quando nós tivemos o PLE, o CALF pediu uma reunião com todos os professores do curso de farmácia, então os professores do DACL e do DEFAR foram convidados, e foi feito, eles fizeram um questionário independente da CPA e trouxeram dados que nós ficamos assustados, todos os professores, isso eu não era presidente do colegiado ainda. E só que aí, quando eu pedi para ver o instrumento que eles utilizaram, o instrumento que eles utilizaram só colocavam pontos negativos, não avaliava o curso e nenhum ponto positivo. Toda pergunta era muito tendenciosa e trazendo pontos negativos. E aí, no final dessa reunião, eu cheguei e perguntei como professor e docente, que fiquei muito assustada com aqueles resultados apresentados, eu cheguei e perguntei, falei assim, eu posso ver o questionário na íntegra? E eu gostaria de já te fazer uma pergunta. Quais são os pontos que vocês julgam que o curso de farmácia está acertando na condução do ensino? Aí eles responderam que eles não tinham perguntado. Então, ao identificar também a parte aberta da pesquisa da CPA, é importante não só avaliar os problemas do curso, mas também o que está dando certo, o que, que nós devemos incentivar com prática docente e que está obtendo êxito ao longo do curso e que nós estamos observando um bom desenvolvimento. E aqui tem alguns relatos, porque esse período envolveu aí, essa pesquisa ela envolve todo o período aí que a gente estava online. Então, nós tivemos relatos positivos e nós passamos isso aos professores, repassamos aos professores, porque é importante compartilhar dentro dos departamentos as experiências exitosas que ocorrem ao longo do curso. Então, esse relatório ele foi dividido, eu não passei ele na íntegra para os departamentos, eu repassei a parte geral que cabe aos dois departamentos, né, que nós conseguimos minerar esses dados, e foi passado a parte que refere a cada departamento efetivamente para que possa determinar as melhorias. Mas como nem tudo são flores, nós observamos também que nós tínhamos pontos a serem melhorados e que já parecia ser comum que coincidia, em parte, com as reclamações que chegavam ao colegiado de forma isolada. Então, por exemplo, a gente tinha a situação, foi um desafio muito grande para o curso de farmácia fazer a transposição das aulas práticas, porque aula prática, o nome já diz,
essa habilidade, né, do aluno ali adquirindo habilidades e competências que ele constrói em conjunto com o professor nessa atividade prática. Então, passar isso para o ensino remoto foi extremamente, no ensino remoto, foi extremamente desafiador. Só que nós melhoramos de 2020.1, que foi esse relatório, e eu recebi algumas informações desse questionário aberto para 2021.1, que essa questão de aula prática já não foi mais observada. E isso foi discutido dentro dos departamentos. Então, a partir do momento que nós recebemos essa pesquisa, nós estabelecemos algumas estratégias que julgamos importantes. Então, a primeira delas foi a apresentação deste relatório aos departamentos, a apresentação do relatório ao centro acadêmico e à diretoria da unidade. Depois, em situações pontuais específicas, que nós tínhamos problema com duas disciplinas de forma que parecia ser recorrente, que elas estavam aparecendo em alguns relatórios, eu chamei o chefe de departamento, nós nos reunimos entre o chefe de departamento, o presidente do colegiado, eu e o professor para estabelecer algumas estratégias para a gente tentar solucionar aquele problema que se torna mais recorrente. E também, diante, para a gente não concentrar somente esperar a CPA efetivamente ocorrer para identificar os problemas dentro do curso que pode estar ocorrendo naquele momento, nós ampliamos o horário de atendimento aos alunos para que nós possamos identificar os problemas dentro das disciplinas ao longo do semestre acadêmico. Então, era isso que eu tinha para compartilhar na minha experiência à frente do colegiado e com a pesquisa de desenvolvimento institucional. Então, obrigada. Nancy, nós que agradecemos você compartilhar, trazer essa experiência do trabalho com os dados da pesquisa de desenvolvimento de disciplinas. Só uma observação, a pesquisa ela é realizada pela equipe da Prograde. A CPA ela é um órgão que não está vinculado à Prograde. Muitas vezes, alguns dados fazem interface, e inclusive dos servidores. Nós temos o Adilson, que é uma figura que está na Prograde, também trabalha com a CPA. Ah, então houve essa confusão por minha parte. Desculpa, eu peço desculpa a todos. Tudo bem, eu só quis fazer essa observação, porque também pode ser dúvida, né, de outras pessoas. Enquanto vocês, né, nossos três convidados de hoje faziam as apresentações, cada um trouxe elementos diferentes e importantes com relação a esse trabalho à frente do colegiado, do NDE, e o que fica claro e destacado da fala de vocês é a importância desse espaço de escuta aos estudantes. Não só um espaço para orientação, no sentido do que eles devem fazer ou cursar, mas também de ter esse espaço de diálogo. Muitas vezes, não é necessariamente a orientação, né, como a Alice falou, às vezes eles querem conversar. Talvez pode ser confirmar se estão naquele trajeto, se aquele projeto para o próximo semestre é o ideal. O Carlão também trouxe muitas contribuições nesse sentido. Nós sabemos, ele faz esse trabalho já há bastante tempo, e esse processo de escuta do estudante é muito importante. E o que a Nancy traz agora, de utilizar um instrumento que já existe e que é uma outra forma de escuta, também é válido. É claro que desse instrumento é restrito, a forma de operacionalização, muitas vezes a gente não consegue chegar exatamente na questão. Depois, se a Letícia quiser trazer também algumas contribuições, existe um projeto de melhoria do instrumento, do próprio sistema, mas é uma das demandas que está no NTI, está em processo de desenvolvimento.
Mas o que nós temos hoje já possibilita fazer um trabalho, já identificar algumas questões. E é importante que o colegiado, o departamento, se aproprie disso. E não só quando os dados apresentam aspectos negativos, mas trazer também e compartilhar para a equipe quando tem esse feedback positivo e que aparece bastante na pesquisa. Às vezes tem-se uma ideia de que os comentários, as avaliações são negativas, e não. A pesquisa traz um retorno. No feedback muito interessante da prática, das relações, das metodologias que são utilizadas nas disciplinas. Só para fechar, já que eu peguei esse local inicialmente de fala, eu já falei em outros momentos, se alguém já ouviu eu falar sobre isso, tem um autor que eu gosto bastante, que é um sociólogo francês, ele chama Alain Coulon. E ele tem um livro que chama Condição da Vida Estudantil. E nesse livro, ele fala que quando um estudante chega no ensino superior, ele ainda não pode ser considerado um estudante, de fato. Ele ainda é um demandante desse espaço, porque ele precisa desenvolver uma série de habilidades que são muito específicas do espaço acadêmico. Na educação básica, a gente tem estudantes que muitas vezes ficam numa posição passiva, nós temos uma organização do tempo diferente, nós temos formatos de avaliação, uma forma de escrita diferente, e quando ele chega na universidade, ele precisa dar conta do seu horário, ele precisa conhecer essa estrutura que difere da escola, são várias siglas, são vários projetos para além da sala de aula, várias atividades que acontecem, existe uma estrutura de professor, departamento, colegiado, são muitos órgãos. E tudo isso para ele é novo. Então, esse autor vai falar que existe uma parte que é claro que é do aluno, que é da proatividade dele de conseguir e buscar por essas informações, mas existe também uma parte que é a responsabilidade da instituição em promover essa pedagogia, essa integração, essa afiliação do estudante nesse espaço. E eu não sei se vocês compartilham dessa ideia, que cada vez, não sei se é eu que estou ficando velha, eu sinto que eles chegam cada vez mais jovens, muitas vezes crianças. Quando a gente trabalhava da matrícula de forma presencial, isso era nítido, agora que ela é online, nós vemos pelas fotos. E às vezes assusta ver os estudantes aí depois do 2000 que estão entrando na universidade. Então, várias questões desse ambiente são muito específicas e eles precisam desse apoio, dessa orientação, desse local de escuta e às vezes só de uma confirmação mesmo de que eles estão seguindo, que está correto. É claro que são várias situações diferentes. Nós temos um contexto na universidade também de muita sobrecarga de trabalho dos profissionais, nós sabemos disso. Mas, na medida do possível, o que nós conseguimos fazer é importante, traz resultados. Nós tentamos trazer aqui, convidados hoje com experiências e perspectivas diferentes para promover mesmo esse debate e compartilhar com vocês diferentes experiências. Podem ficar à vontade, quem quiser fazer algum comentário, questão. Oi, gente, boa tarde. Eu sou do departamento de música e tenho por costume e gosto, né, acompanhar, mesmo que de forma indireta, a vida acadêmica de cada aluno que a gente tem. E eu notei no departamento de música que nós temos dois momentos que as crises surgem entre os alunos, no segundo e no quinto período. O segundo período passou aquele primeiro, tudo é novidade, o primeiro período, tudo é mais ou menos festas, e a realidade começa a cair no segundo. E no quinto surge aquela pergunta: meu Deus, cheguei na metade do curso, o que será de mim daqui a pouco? Então, aproximar-se do aluno nesses momentos todos, para mim, é de grande importância, porque aí surgem as crises, né? Se eles não têm com quem conversar, a dificuldade só aumenta. Então, o professor Carlão, ele está muito correto, as duas professoras também falaram. Quer dizer, aproximar-se do aluno, acho que o colegiado tem que ser uma instância
de aberta, de aproximação, de conversa, de conhecimento, de orientação, né? De equilíbrio no cumprimento das suas obrigações na universidade. Não adianta o aluno falar, professor, estou fazendo 12 disciplinas esse semestre. Mas quem que autorizou isso? Está errado. Falei com ele semana passada, com a minha uma turma que eu tenho de segundo período. Vocês já perceberam que um quarto do curso seu já foi cumprido? Eles olharam assim, espantados para mim, né? É um quarto. Tudo passa muito rápido, né? Quando eles se dão conta, está chegando o final do curso. Aí eu deixei de fazer as eletivas, não adianta, eu falei, não adianta fazer 4 eletivas por semestre. Se você fizer 2 a cada semestre, você cumpre a carga horária normal. Então, acho que falta, assim, orientação e essa aproximação, que eu acho que devia ser feita por todos os professores, né? Todos nós devemos ser tutores desses alunos e conversar muito e orientar. Quer dizer, adianta fazer X disciplinas e fazer mal feito? Não adianta. Eu acho que se cumpre o que está programado, né, eles dão conta de atravessar pelo curso de forma muito tranquila. Existe agora uma questão, que é a questão da curricularização, que muita gente ainda tem dúvida se o aluno dá conta de fazer, como será, e essa ficou para mim, nesses encontros que nós tivemos aqui, uma pergunta, né, que para muitos precisa de uma resposta mais positiva, precisa ser mais bem respondida. Quais são as disciplinas que você realmente tem um caráter de extensão? Como fazer? Onde? É uma pergunta que eu vejo dos colegas e eu acho que, num outro momento, a gente deveria voltar a isso, apesar de termos conversado bastante até a sua implantação ocorrida no ano passado. Um abraço para todo mundo aí. Foi muito bom. Esses encontros aqui foram ótimos, viu? Parabéns para todos vocês. Só tomando liberdade aí, a gente via interagir os cursos, porque muita gente acha que a universidade, às vezes, ela é muito restrita. Porque, sim, por exemplo, eu sugiro aos alunos que façam alguma coisa na área de artes, porque a artes domina essa questão da fala, da apresentação, que é fundamental para o engenheiro. E a gente devia aproveitar essa questão da extensão, talvez, e interagir mais. Não há dúvida. Concordo com o senhor. Bom, não sei se tem mais alguém inscrito. Acho que não tem ninguém com a mão levantada, não. Agradecer mais uma vez, né, a Alice, o Carlos, a Nancy. Eu acho que são experiências, né, importantes aí para todos pensarem. E vocês perceberam que não é um modelo único, né? A Alice tem o acompanhamento pedagógico com os professores do próprio curso, o colegiado. O Carlão já traz a experiência de trazer alunos veteranos para fazer esse trabalho, né, de acompanhamento, de orientação acadêmica. Então, acho que não existe um modelo único. Acho que cada curso vai adaptar. E o importante é que tenha, né? Que tenha esse acolhimento, que o Carlão também chamou tanta atenção, né? Um acolhimento de escuta, um espaço de escuta, que a Alice também trouxe, que às vezes o aluno só quer conversar, né? Ele nem tem dúvidas, mas ele quer falar, se abrir, falar das suas dificuldades, e especialmente para esses alunos que estão chegando também, os calouros. Depois da pandemia, a gente sabe que tem questões aí, né, pessoais, psicológicas, que afetaram muito o desempenho acadêmico de alguns alunos. E sobre a fala da Nancy, o que eu falo, assim, é parabenizar mesmo o colegiado, porque quando a gente, né, convidou algumas pessoas para estarem aqui nesse momento, é porque são pessoas que aproximaram um pouco mais do NAP, que pediram, né, informações, e a gente viu na Nancy esse desejo, essa vontade de conhecer melhor a pesquisa, de utilizar desses dados da pesquisa de disciplina para, de fato, conseguir atuar no curso. Então, eles já estão utilizando isso para pensar mudanças no próprio projeto pedagógico, na estrutura das disciplinas. Ela me chamou a atenção também que ela fala que de uma avaliação para outra, já com uma intervenção no departamento, as queixas que tinham sido feitas anteriormente já foram reduzidas, né, em relação à adaptação aí das questões das aulas práticas. Então, a gente vê que há um resultado, né, quando se tem uma intervenção. E é o que a gente espera, a gente tem a pesquisa, ela não é obrigatória, então é uma forma de convencimento, tanto de alunos quanto professores, para participarem dessa pesquisa. Por isso que a gente pede, né, a Letícia até colocou aí no chat,
Nas próximas, né, semanas aí a gente vai abrir já a pesquisa desse semestre que está encerrando agora, que vocês incentivem a participação dos alunos. A gente escuta muito assim, ah, essa pesquisa não dá em nada. Mas se a gente não tiver a participação, né, a gente nunca vai conseguir um retorno, porque se a gente não tiver uma representatividade também nessa pesquisa, ela perde a sua validade. Então, por isso a importância de incentivar e mostrar para os alunos que o colegiado faz alguma coisa com esse resultado, né? Então, é parabenizar mesmo o trabalho de vocês, né, Alice, Carlão, Nancy, e de todos aqueles que, né, que fazem também alguma atividade nesse sentido. E fica aberto aqui, gente, se alguém quiser socializar alguma outra experiência ou desafio, né, relacionado aí à atuação do docente, de diversos assuntos que a gente já tratou aqui, quiser compartilhar, hoje o encontro é para isso, né? É para a troca. Vamos ver aqui na ordem. Ele levantou a mão aqui. Nancy, pode falar, Nancy. Então, eu que agradeço pelo convite, por esse momento e por todo o curso de formação, inicialmente, desde o início. Peço só, faço um pedido só como aluna do curso, para estender um pouquinho a finalização de todo o material que vocês disponibilizaram dentro da plataforma, porque conciliar com essa questão da reforma de projeto pedagógico e todas as atividades, então, nós não conseguimos, eu não consegui explorar todo o material desenvolvido por vocês, postado dentro da plataforma. Então, esses encontros foram essenciais para o envolvimento no curso para a troca de experiências, e essa questão da não obrigatoriedade, ela é essa questão, o que nós trabalhamos, a estratégia mais efetiva foi quando nós trabalhamos com o CALF, que a gente conseguiu até 40% de participação dos alunos. E aí depois, quando nós mandamos somente e-mails nos dois semestres subsequentes, a gente caiu lá para em torno de 30%. Então, contar, envolver os alunos é muito importante para estimular essa participação. E essa apresentação dos dados ao CALF, porque sempre eles têm esse discurso. Ah, isso não dá em nada, ninguém olha isso. A primeira vez, quando eu pedi, eles me responderam assim, ninguém olha isso. E nós demonstramos que nós estamos olhando, sim, que esses dados estão sendo considerados. Então, essa importância de mostrar que são dados importantes e que eles se tornam representativos e significativos quando ele representa a maioria, né, dos alunos matriculados. Então, agradeço mais uma vez assim, pelo curso como um todo até o momento, presente momento. Então, eu também gostaria de agradecer pelo curso, acho que foi muito importante, até pensei, né, lamentei, na verdade, né, de não ter tido antes, quando eu entrei na coordenação do colegiado, porque é muito importante, né, assim, a gente foi um grande aprendizado, e ter essas trocas também, eu acho que é essencial, né, porque a gente conhece mais, né, um pouco do trabalho, e às vezes a gente vai tentando aprimorar, né, alguma questão. Uma das coisas também que eu queria dividir aqui com vocês, né, até também com base no que o Carlão mencionou, dessa questão do trabalho também com os ingressantes, né, no curso. A gente tem desenvolvido aqui também um programa de acolhimento aos calouros, né, e também tem dado muito certo. Eu já estou levantando os dados, eu também gosto de trabalhar com os números, é uma luta para mim, para os estudantes aqui, para eles, né, preencherem formulários, participarem dessas pesquisas, mas com os ingressantes eu tenho conseguido, e tem sido muito positivo também, porque esse programa, né, de acolhimento, ele dura o semestre, o primeiro semestre todo. Não é também só uma semana. Então, os estudantes, o feedback é isso, que eles têm se sentido muito mais pertencentes, né, ao curso.
porque visto que no início ele só tem uma disciplina, que é do departamento, por exemplo, de geologia, as outras disciplinas eles cursam ou na Escola de Minas ou no ICEB, então tem esse distanciamento, então às vezes né, eles desanimam, ficam associando o nosso caso aos cursos de geologia com engenharia geológica, eles, né, por falta de informação, acha que o problema é por ser engenharia geológica. Então, assim, isso também tem dado certo. E na questão da orientação acadêmica, uma das propostas que a gente vai levar, né, na verdade, a gente já está discutindo, já está formulando o texto, é juntar essa questão de ter um professor, né, um tutor que estaria mais próximo. Eu acho que já tem alguns cursos assim, que eu tenho conhecimento que tem, não sei aqui da UFOP, mas é um tutor, né? Até a gente levou para a Tânia para a gente pensar em um nome, né? Ela até sugeriu um nome que a gente vai adotar, não sei se vai ser aprovado depois, mas seria um docente orientador de turma, que quando os alunos, né, então ingressarem, por exemplo, vai ter um docente que seria o tutor do período, por exemplo, 2022.1. E ele vai acompanhar, né, esses alunos e vai estar ali em contato com o colegiado, né, aí vai fazer reuniões, que sejam duas, né, no início e no final do período, e para a gente também conseguir trabalhar juntos, né, detectar certos problemas e tal, e pensando também nessa questão do acolhimento. Vai ser além da orientação, porque como a nossa orientação acadêmica ocorre na última semana, embora alguns alunos nos procurem também no decorrer do período, mas esse seria uma proximidade ainda maior, né, que a nossa tentativa. Só que aí tem aquela questão que o Carlão bem mencionou aí, que nem todos os professores querem participar, né, então isso aí é a nossa luta. Junto ao departamento, né? Porque sempre recai sempre os mesmos professores que participam. Mas, assim, aí depois, né, é uma coisa que ainda não está implementada, mas a gente vai implementar agora nos próximos, né, pro próximo PPC. Obrigada, Alice. Só passando um pouquinho na frente aqui, eu acho que o próximo é o Edésio, né? Ou o Gilson. Não, é 10, a gente tinha levantado. Não, eu vou deixar para depois. O que eu quero falar não cabe agora. Obrigado, viu? Desculpa aí. Tudo bem. É porque eu estou lendo o projeto pedagógico da nutrição. Acho que a Júlia não está aqui hoje. Acho que ela não pôde participar, que é a coordenadora do curso de nutrição. Eles aprovaram nesse novo PPC, né, que está passando aqui por análise, o apadrinhamento por docentes para alunos do curso de nutrição. Então, cada turma, não é só para calouros, mas cada turma vai ter o seu padrinho, né? O seu professor padrinho que vai acompanhar e fazer toda essa orientação acadêmica. Então, eu achei bem interessante que já é um movimento, né, dos cursos por trazer esse tutor ou esse padrinho, né, esse professor para acompanhar. Gilson. Não estamos te ouvindo, Gilson. Pois é, estava mencionando que eu estou um pouco rouco. Não sei se vocês vão conseguir me ouvir. Vamos tentar estabelecer a comunicação. Primeiramente, agradecer a UNAP, a PROGRADE, todos envolvidos na realização do curso, né? Talvez com a UFOP aberta, esse curso esteja sempre disponibilizado para os coordenadores e, não sei, a cada 2 anos vocês poderão vir a fazer novas edições com os coordenadores de curso, talvez tenha que ser um pré-requisito para o coordenador de curso estar na função ou ocupar a função, ter participado dessa formação, acho que é muito importante. Mesmo a gente com bastante tempo na universidade, muito envolvido com a dinâmica universitária, acaba aprendendo muito, coisas novas. E eu queria só, rapidamente, comentar uma pequena experiência que na museologia a gente faz, que é todo o início de semestre, que é a turma do primeiro período, aquela tradicional semana de aula inaugural, onde ocorre uma palestra de algum profissional renomado do setor museológico, mas que há esse momento de acolhimento, de visita ao departamento, aos laboratórios, e essa acolhida do aluno, visita ao centro histórico, enfim, todo esse movimento, talvez não seja
apenas esse movimento suficiente, mas talvez vamos ter que implementar outras medidas de acompanhamento e orientação, mas registrar que isso já existe desde que o curso foi criado, em 2008, mas eu vejo que muitos cursos fazem algum movimento, mas lá na terceira, na quarta semana de aula. Aí realmente eu não sei se é tão significativo como se fosse na primeira, ou talvez no máximo na segunda semana de aula. Interessante, né, a gente fazer uma análise histórica, vendo a engenharia aí voltando à história dos pré-requisitos lógicos, porque lá em 1996, quando os pré-requisitos em bloco foram colocados, é porque a vivência dos pré-requisitos lógicos geraram um sistema caótico, não é? Então, em 1996, colocaram uma discussão longa que foi feita na Escola de Minas, tive a oportunidade de acompanhar, colocaram os pré-requisitos o pré-requisito em bloco por período para justamente tentar diminuir, né, um percurso meio errático do aluno ao longo do tempo, mas enfim, as tendências vão, avançam e voltam. E para o Edésio, eu gostaria de colocar para você, e não sei se eu estou errado, mas é só compartilhar uma experiência, né? Eu, você, o Carlão, outros colegas que nos ouvem, somos extensionistas há muito tempo. Então, aqui no curso de museologia, nós já aprovamos no colegiado de curso o novo projeto político-pedagógico, foi para o NAP, foi sugerido algumas pequenas alterações que estão ocorrendo nesse momento e depois segue para uma nova rodada de análise, mas assim, 95% ou mais do que foi colocado foi aprovado. Então, a estratégia que foi usada para a extensão é a de utilizar disciplinas obrigatórias, onde os professores realizariam algumas horas de atividades de extensão. E essas horas de atividades de extensão, e é esse que é o conceito que é importante, a extensão se dá com a comunidade. Então, se você faz um planejamento, e esse planejamento já conta como horas de extensão, e faz uma ação efetiva com a comunidade, e, né, ou seja, público externo ao FOP, como já lembrou o Carlão, isso acho que conta como atividade extensionista. Isso deve estar assim, muito bem caracterizado na ementa da disciplina e no próprio político, no próprio projeto político-pedagógico. Então, naturalmente, alguns cursos terão mais facilidade de fazer isso. Eu acredito que, inclusive, é o curso de música, porque você não vai apenas produzir música e tocar num ambiente fechado. Você, claro, pode pesquisar, pode estudar, mas certamente chegará um momento e você vai ter que interagir com o público. Então, todo aquele processo de preparação e efetivamente uma apresentação para o público externo, isso pode ser considerado como atividade extensionista, só dando um exemplo. Claro, Então, é. de repente, alguma coisa nesse sentido, né, desenvolver essa proposta, possa encaixar aí para o curso de música, é só uma ideia. Muito obrigado, gente. Obrigado pela paciência, sobretudo. Posso responder ao Gilson? Ah, desculpa. Claro, Gilson concorda perfeitamente. Eu acho que nós somos muito ainda, nós sabemos disso. Eu quero ver isso entrar em operação agora, passada a pandemia. A gente sentindo que está tudo muito lento, né? Um esvaziamento da universidade em todos os sentidos, está devagar. Muita gente, o que será da gente daqui para frente? Nós temos carga horária para isso. Nós temos que fazer isso funcionar agora, porque ficar só na palavra, a gente vai fazer, pode fazer isso? Então, tem que fazer efetivamente. É isso que eu estou querendo ver. Claro que nós, a farmácia, show de bola na extensão também, museologia, todos os cursos aqui. Tem, né, condições de fazer um trabalho lindo na extensão. Isso é fundamental para a gente. Obrigado. Carlão? É um desafio, porque tanto é que eu sugeri ao diretor da Escola de Minas que criasse. Nós temos um prédio à toa lá embaixo da Escola de Minas, mal gerido, com um monte de sala disponível. A gente podia criar um centro de extensão onde não só professores da engenharia, mas que atendesse a todos da universidade. Qual a vantagem de lá? Acesso do público, né, que não precisaria de pegar ônibus para vir para cá, para o campus. E você tem um espaço muito grande para reunir todo. Ia ser muito legal de reunir todas essas variedades que nós temos na universidade, mas acho que
Esse negócio de dono de espaço aqui na universidade é uma chatice, porque as pessoas confundem, acham que cada um é dono de um pedaço, dono de laboratório. Eu falei, pô, não sou dono nem da minha vida, quanto mais do laboratório. Mas, enfim, eu só queria alertar uma coisa que eu chamei a atenção. Eu acho que a gente precisava de unir todos os nossos conhecimentos. Eu sinto essa ausência. Tanto faz a área de ensino, pesquisa e extensão. Eu chamei a atenção ali na nossa pós-graduação, que fica brigando, ah, que o nosso aluno não está bom. Eu falei, pô, tem professor que só orienta doutor e mestre, não quer orientar a iniciação. Se você não orienta a iniciação, como é que você vai querer ter um bom mestre ou doutor? Então, nós dependemos, a universidade depende, isso consegue saber no século XIX. Ela precisa da comunidade para ter um bom aluno de graduação. Então, nós precisamos fazer extensão, se a gente quer ter bons alunos de engenharia, nós temos. Aqui no primeiro período, temos ótimos alunos, mas podemos melhorar isso mais, porque nós não percebemos. Antes da pandemia, as escolas de Ouro Preto caíram bastante na avaliação do IDEB. As escolas lá do Isaura Mendes, Juventina Dumont, elas atingiram aí o 4,7, que é muito baixo. A melhor que nós temos é a gente até trabalha com ela, porque a gente tem uma biblioteca comunitária lá. Ah, e você fica à vontade, se quiser usar os espaços que eu coordeno, que eu tenho a biblioteca comunitária no Salto, outra nós estamos tentando montar lá em Antônio Pereira. Lá no Alta de Souza, a gente trabalha junto com a Alta de Souza e tem outra em Saramente de Cima. Isso é um espaço que você pode desenvolver alguma atividade com a comunidade, né? Mas você imagina, quando o Gossex veio começar o curso aqui, ele sentiu a necessidade de ir nas escolas para dar apoio. Por quê? Para ter um aluno bom aqui, pô. Ele foi para dar apoio nas escolas. Ele manteve 3 alunos aqui com o recurso dele, porque não tinha condições, você não tinha alunos de boa qualidade aqui na época. Só que a gente perdeu essa história. Tanto é que eu já participei várias vezes de encontros, tanto de extensão como pesquisa, e até em Havana. Uma das coisas que eles chamam a atenção, precisamos de humanizar a engenharia. Eu acho que é mais do que isso. Precisamos de humanizar os cursos superiores. Porque, às vezes, a gente fica muito preso às nossas técnicas. Esquecemos que precisa de ser mais do que isso. Mão na massa. No Cobejo último, eles estavam propondo que tivesse disciplina mão na massa. O que é isso? Olha, vamos aprender a mexer com furadeira, vamos aprender a trocar, porque tem hora que isso motiva o aluno, desenvolve o pensamento, desenvolve a capacidade do fazer. Porque muitos têm medo de fazer, eu acho estranho isso. Até professores mesmo, essa habilidade prática de desenvolver coisas faz falta na universidade. Mas nós fizemos um levantamento aqui sobre a importância da extensão, ensino e pesquisa na formação do aluno para pós-graduação. Os alunos que passaram por isso, eles desenvolvem melhor na indústria, foi o levantamento que nós fizemos, e na pós eles dão de 10 a 0 nos alunos que não fizeram, que viveram só em aula. Que quando a gente faz o nosso plano pedagógico, vendo vocês falarem aí, fica muito preso à carga horária de aula. Eu acho que isso devia ser diminuído drasticamente, urgente, porque é cansativo uma aula. Cá para nós, como eu falei, aluno presta atenção uns 20, no máximo 30 minutos. Passou disso, você tem que ter outra atividade, né, que promova um desafio para ele, que o aluno precisa ser desafiado. É igual a gente. Eu estava para aposentar, mas fui desafiado para criar outras coisas aqui e vou ficando. Enquanto eu for desafiado, eu estou vivo. Porque na hora que parar o desafio também, a gente morre, né? Porque o cérebro morre e acaba tudo. Mas vocês pensam aí que eu acho que a gente precisa de pensar e mudar. E olha, tenha certeza disso. Isso eu falo com números, como a Alice chamou a atenção aí. Os números indicam que é fundamental a gente desenvolver outras atividades que não essa questão auleira de ficar assistindo aula todo o tempo.
Bom, pessoal, alguém mais quer trazer algum comentário, questão? Bom, foram muitas proposições, preocupações, que foram compartilhadas aqui. Queria agradecer vocês pela presença em todos os encontros, pela presença de hoje, pelas trocas. O curso, a nossa intenção é deixar ele disponível mesmo na UFOP aberta, então podem ficar tranquilos em relação ao acesso. As gravações, elas vão ser disponibilizadas, nós dependemos do Nutrans, que faz sobe esses vídeos para o YouTube, disponibiliza para a gente vincular na plataforma, mas em breve, inclusive o de hoje, vai estar lá. Vocês vão receber no e-mail, todos que estavam inscritos no curso, o manual completo, porque nós fomos colocando cada capítulo de acordo com o módulo, então vocês vão receber o material completo e também um link com o formulário para que vocês façam uma avaliação do curso. E nesse formulário tem um espaço também para sugestões. Então, aspectos que vocês sentiram que deveriam ser mais aprofundados, igual hoje o Edésio, o Carlão trouxe a questão da curricularização da extensão, indiquem lá também que a partir dessas contribuições, é uma pesquisa, não deixa de ser. Como nós fazemos com a pesquisa de desenvolvimento de disciplinas, nós vamos propor ações e desenvolver aí futuramente outros encontros, outros espaços para que a gente possa trocar mais informações. Então, agradeço vocês. Tânia, Adilson, querem trazer mais alguma fala final? Cortar aqui, Tânia. Vamos lá, responder o Tiago. Bom, novamente, né, agradecer todos que participaram para, né, organizar esses encontros e essa capacitação, e agradecer muito a participação de todos, porque isso é fundamental. Pela participação, a gente consegue também avaliar, né, se o que foi proposto ele foi útil, interessante, motivador, né? Então, dá para a gente perceber que alguns assuntos, né, foram muito significativos no sentido das informações, outros demandam reflexões significativas a todos nós, e a grande maioria pode ser utilizado para as discussões sobre currículo. E eu falo do currículo, não só do projeto pedagógico, e sim currículo como instituição, relações, metodologias, espaços, interlocução com sociedade, e tudo isso é currículo, né? Então, precisamos pensar na formação, de uma forma muito abrangente, muito mais do que as disciplinas que oferecemos, os componentes que oferecemos, né? E aquilo que desenhamos no sentido, sala de aula, laboratório. É muito mais do que isso. Eu acho que todos aqui têm muita clareza sobre isso. É muito difícil, né? Fazer isso é muito difícil. Então, em cada fala que vocês fizeram, eu e o Adilson ficamos aqui discutindo, né? Então, às vezes a gente até fecha a câmera, porque assim, a gente está discutindo sobre as questões que vocês estão apresentando, pelas falas que vocês estão indicando, e é muito importante tudo isso, né? É muito importante esse momento de socializar, esse momento de informar, esse momento de reflexão. Então, eu agradeço muito a todos que participaram desse, para mim, importantíssimo momento que a Pró-Reitoria de Graduação ofereceu à comunidade da UFOP, porque todos da Pró-Reitoria se envolveram com esse projeto de capacitação.
E com certeza, mais versões virão, né? Com certeza, mais momentos específicos serão pensados, né? Em conjunto, inclusive, com todos vocês, para a gente conseguir melhorar de forma significativa as nossas relações e, consequentemente, a formação dos nossos estudantes de uma forma íntegra, né? Não só no sentido do conteúdo e das habilidades, e sim como realmente um cidadão que precisa respeitar tudo aquilo que a sociedade nos oferece. Porque a sociedade que oferece a possibilidade da universidade pública existir. E nós precisamos devolver à sociedade aquilo de melhor, que é a formação dos nossos estudantes, né? Que vai devolver, então, de uma forma significativa e para a sociedade se alterar aquilo que nós desejamos de melhor para a educação, para a saúde, para as tecnologias, para as ciências aplicadas, ou seja, para todas as áreas do conhecimento, temos sim muita contribuição a oferecer. Então, ver, né, todos preocupados com os nossos estudantes e preocupados com a formação dos nossos estudantes, é para nós da Pró-Reitoria de Graduação o melhor, né? É o melhor que a gente pode desejar. Então, muito obrigado e espero que a gente tenha outros encontros, não só nos órgãos colegiados, mas sim nessas situações de discussão, de reflexão, de pensar sobre a educação superior. Muito obrigado. E boa tarde a todos e a todas.